Tem uma coisa que a gente gosta quando chega no sítio, é esse canto dos pássaros. Também um alpendre de uma casa. O modelo das casas de alpendre. Quem mora assim no sítio sabe o quanto é bom armar uma rede e o vento, sentir o ar puro. É muito bom. Ficar em paz com Deus, com o mundo, com a natureza. Em tempos de pandemia, o que me conforta, me dá paz e que eu sei que Deus existe. Eu sempre sei, né? As 2 vezes mais fortes na minha vida foi quando eu tive o primeiro filho e quando eu vi o mar pela primeira vez. Aí você se emociona e sente como Deus é grande. É único. O homem não tem esse poder de fazer o mar. Ai, que vento maravilhoso nesse alpendre, é muito bom. Os pássaros na árvore, mesmo eu aqui, eles estão próximos.